Já tenho coisas demais. Quer dizer que isso vai melhorar minha lança. Quer dizer que isso vai melhorar minha lança. Thank you.
Isso mesmo, nada pra você aqui. E tome arranhão. Guardiã, Ouria disse que devo competir nas provas aqui. Ela disse? Ela nunca enviou alguém pra cá. E qual é o seu motivo para treinar? Eu pergunto isso para qualquer Banuki que tenta as provas. Eu vou desafiar Arataki para me tornar chefe do Uraki dele. É melhor você começar, então. Você parece ter muitas histórias para contar. Eu sobrevivi a muita coisa. Corri com as Filhas do Trovão há tempos antes de tomarem seus rumos. Por um tempo, reviramos a neve dos homens de Banur. Não tinha como durar. Algumas se foram em batalha, outras foram exiladas, com glória, se me perguntar. Outras, destinos piores. O que seria pior? Envelhecer. E ver que todas as regras e tradições que você tanto lutou contra ainda estão lá. Por isso digo aos que treino que fiquem jovens. Como funcionam as provas por aqui? Não tem nada de medalhas. Tinha umas, mas usei para consertar minhas botas de neve. Em vez disso, você compete contra os bons tempos de outros Banuki. O segundo tempo até o terceiro tempo coloca seu nome entre as lendas. E se eu for a primeira? Veremos. Suponho que não faça parte da Ordem dos Caçadores. Toda a tribo diz que foi a primeira a ter campos de caça. E toda a tribo diz que os caras já roubaram deles. Então quem foi a primeira? A gente. E os caras roubaram de você. Isso aí. Escolha uma prova e te direi como ela funciona.
Cada prova é um desafio de sobrevivência. Mas posso contar mais. A prova de controle testa sua habilidade de controlar o poder do lança-raios. Só os mais sábios entendem as armas xamânicas. E só os melhores conseguem usá-las. A prova de controle testa sua habilidade. Só os mais sábios entendem a... Começa depois que você descer por aquela corda. Ainda é preciso botar as máquinas de volta nas arenas. Aí pode ir descendo.
alguns minutos. Thank you.
Vai ficar comigo. Bem útil. Você não passou na prova dessa vez, mas já vi piores. A prova de controle testa sua habilidade de controlar o poder do lança-raios. Só os mais sábios entendem as armas xamânicas, e só os melhores conseguem usá-las. Começaremos quando chegar na neve no fim daquela corda. Ainda é preciso botar as máquinas de volta nas arenas. Aí pode ir descendo. Thank you.
Não sei se devia usar minhas armas aqui. Seria trapaça. Tenho que largar alguma coisa.
tudo congelado. O chão, o ar, eu. Você pegou o terceiro lugar. Já chega pra você? A prova ofensiva desafia um caçador a aguentar a variação do fluxo de combate. As máquinas serão liberadas nas arenas em etapas. Pense com calma. Estratégia. Só então conseguirá derrotar todas elas sem perder sua vida. A contagem começa depois que descer pela corda. Ainda é preciso botar as máquinas de volta nas arenas. Aí pode ir descendo. Bati o tempo de um campeão. Isso deve impressionar o Zuerak. Meu nome deve estar correndo pelo limiar da Ode. É hora de desafiar Aratak. Vou deixar para atirar no campo de caça. Thank you.
Devia ter trazido um carrinho. Ai, isso arranha!